cagado. ¿A vos que ya no? Tem fato, a boquinha do seu irmão do que tá, né? Deixa eu ficar. Leta, Lundi. Eu nem vou dizer. Quero, mas eu quero parar não de inferno no lugar, mano. Mas o mano é o Ag, botar o Ag e Lete. E tio Enderman por trás. Botar o Ag e Lete, todo mundo sabe. Sim, mas não dá ali, também não vou não dar, não dá assim nada. Mas dá legal. Eu não ponho, não ponho. Ah, é banda, right? É. Ah, é de mínimo, não. Vou dar o dia. Vai cair fora o bocal. Morte, you ain't down as fuck as assim. Ei, pato, me boleto levou aqui mapa e não está se abanando, não vou você morrer. É, cunha, o que é que ela foi dar, né? Ova. Ova. Comigo não dá. Comigo não dá. Pero, a vez grande é meio chato, né, amigo? Olha, você chega, pato, chega. Ei, me dá lá que me conde de chas, me demove só. Me demove? Sim. Agora não lá que me bote chas, que devo não montar. Antes me bote sali ora? Sim. Sim. Agora eu só vou dar que não. Ok. Espera, me responde que não me espia. Que não me responde. Que não me responde. Sim, pera, não sou do buscar o Neymar para ir com o lugar, não é? Ai, sim. Sim, a mim tem mapa desse. A foca dará um boto para trazer o emboto. Manda, bro. Tô bom. We are on an adventure, bitch. Alô, Agui? Alô, nada é isso, Maria, pela mão. Like you. What was that? What was that, is that all? The boy, boy. Caca. Oh, então, tem caca, acabou ele, tá sacando. Tem que sempre ter essa caca pra liberar, não vai caca. Muito bom, Guida. Nada só, vamos fucking com o Ibicaca, não. Não vou jogar aí. Não, não, não. Mas deixa na minha chance, me foca na técnica Clash of Clans, eu sou tuta foco em BLH, não sou. Nossa, aqui não, perdeu. Ah, você me dá uma clona. Já não era de esconder, mas nem pulse tem aqui, ficou. Mas tá perto. Aí não, aí não, sabe, não. Você é, não? É jungle. Cê, você vinha, não, você vinha no bom caminho. Sim, sim, mas o mal aqui caminha, não vai ver jungle. É. É legal, tá? Então eu vou ver com o Rex e ver com o Lynx. Tá, vamos ver se... Já que eu tenho mapa de Nanda, vamos ver se botar aqui o mapa. Você me deu aqui, Igor? Já que eu tenho mapa de Nanda, vamos ver se botar aqui o mapa. Ah, me tomei só o bolso. Você tá dentro de outro mapa? É. Ah, me tem outro mapa, me tem guia, bom. Cara, que com é bom, me tem que com é bom, me tem guia, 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 me
Oye, dos cabañas de blanco de barco. No, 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 Sì, è tutto lì. Questo è un scavo di jungle. Ehi, andò per lì, ma è la maniera più facile per il villager. Non ho il numero di telefono, non ho un tono tipo 3. Allora, ma è che numero? Allora. È che numero? Ehi, 569, chi che sta? 569? Ma io ho il telefono con Dick Pics. Em botar de dora, segundo search, dora com inca que ele vai dizer de indo. É, eu não me tá a você. Sim. Bem no bom, bem no malo. Ah, agora, mas rápido outro mapa. Você vai para, botem bem massa boa, para dentro um mapa mesmo, mate. Bom, dentro do mapa com meeting. Bem mais boa. Oh. Sigue bem em direção do subindo. Bem, sigue bem. Segue? Move. Cala. Cala. Se. Quer bem em cima. Passou dox e vou subindo. Não, passou pra dentro, fulou outro mapa. Ok, segue bem. Uau, abre o mapa, uau. Lava o mapa, gente. Amém. Papo. Bobo map? Botei um vídeo skin na boa. Né? Bobo map. Ah, massa boa. Uhum, botei bem na panda, botei da full outro section. Pero, não, pro Vita Coro, você tem que ficar na baia boa. Não worry, disse. Madrenta, é foco então, não acredito. Disse que mal, pra ver. Lula. Não, é bom. Como que vamos drenar esse aqui? Tem que correr, mas agora será? É bom? Olha o foco em mapa aí, bem. Eu me dei 4 secos de Sweet Berries, irmão. Que cabra de mim de ouro. Já vai, o sangue que eu fiz. Ei, Luciano, me mandava agora. Subindo bom. Sim. Segue. Olha, onde ele não subiu? Não me sai então, agora vou largar o. Au. Ei, botei com bem massa boa, não me pata. Oh shit, ainda me bem indo. Ah, vamos. Oh, Deus, mano, tá fucking lindo. Tô ali, fucking vega. Ah, você tá chegando, bem. Você quase 38 metros, me tem. Oh my ass, vou jogar aqui, engabei. Joga do outro caminho, gente. Que nada. Vocês não focam em jungle, tá usando minha vidinha. Já, mandrei ainda as novas, vou dizer. Não. Siga-me, vou. Fuck me, sai de mim. Fuck shit. Fuck. Ah, ou sim, pra dentro.
Se a mesma direção aí que eu vou vindo de esquerda pela estrela. Aliás, vou entrar no mapa. Vai ser mais fácil. Me deve entrar no mapa. Que mapa, Luciano? Boa, pô. Não, aí, aí. Tem uma vez. Ei, Luciano. Eu todo mundo vai poder gritar, entende? Luciano, eu vou ter que né? Como não é papel, vou trago aqui, entendeu? One and one. Coisa tá Kim. Mr. Kim, hi. Quero ser seu marido. Fucking Karen, mas precisa buscar em Bia, cara. Karen Will. É Karen, Karen gay. Você quer marido para a droga? Eu vou dizer meu um dolpe na hem tive um pato. A por bando do friend do Wara Wara Bootsy. A por bando do friend do Fenkiji. E o dolpe da camigare de mim hem tive. Passou pra mim da por friending air. A mim por mim por gama. Já me deu fogo em mapa, me dá o bolso de mapa. Bom, não vou vir friend um dolpe. Sim, wake, wake, wake. Ele sacando o diamante. Sim, sí, mas se dava disso ele acaba com o fast, pero. Mas que também queda fogo. E aí, onde é que o mapa? É, pera, mas lá que ele foi com ele atrás. Vira aqui, vira 3 semanas. Onde está ali com ele bailar e cá aqui atrás? Onde é que tem papel que tem que? Como botar, como botar subir da frente? Quando eu vou subir, de nada disso, burro de ouro com aquela obra. Oh, no. No, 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 look at this dude. Oh, no, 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 no. Eu vou ter que fazer assim com ele. Ei, pato. Mas aí é um helmet, tem um chest bow. Mano, tem um shit. Tu vai ter algo de Curse of Binding, botei morrendo. Não é, me deu isso, Curse of Binding. Botei morrendo, não porque ter teu muri. É, não porque ter teu muri? Teu muri, a minha hora não ainda vai AFK, você meteu um guardando, botei um dispenser, botei cá querer um friend. Teu muri, não porque ter teu muri? É, marica, não porque ter teu. Mas puta, mas era muri. Caramba. Ah, tá. Segui vou de muri, cara. Que curta muri. E tu agora tá muito. A mim demora de maneira mais pendeu que existe no mundo aqui. Easy. Ei, mas eu pato mais um terrestre match. E quando eu boto de zoom hoje, easy. De? Essa. Ah, ok. Entendeu? Ontem mapa de vocês, então ontem mapa grande do Pokémon, um Pokémon caca. Não, Zé, de Leo de casa, sabe? Essa maneira é um. Un binti stadio di football per lo stai. Oh, lo fai in iron to emerald si va. Oh. E guarda, guarda, andiamo. Wa che tonte i gi. Yeah. Wa un fucking block di iron con floriba gi. O group chat. What? What? Wait, what? Se mi go. Allora. Fucking block no floor riba de. É block de special. Ali. Quero ir com um pato mesmo que não tá calado, né? Hã? Foi. Comida ganas slow de usando em jungle e pente, desmedeu hunger, pendeu com cigarinha e mata. What the fuck? What are you doing, guy? Yo, wak, ah, me tem música boa, só tem me bota um bolador, ok? AG, Aue, Pato. I remember telling my mom this is the funniest shit ever.
Yeah. Yo no tengo mucho de crash. Esto es mucho más fucking play smart, ¿no? ¿El should I? ¿Luciano, should I? Yo no. No, pero voy a morir de fall damage, creo. Mi mamá, ¿sabes qué, men? Sí, qué pompa está llorando. Mira, mandamos llorando en el nube volador. ¿Para qué? ¿En el nube volador? En el nube volador. Tinha um creeper arriba, Jimmy não, aqui, putei. Ai, não. Ai, não. Me também que tu busca que dá fogo, bo. Não, daqui, daqui. Caga lá. Foi, mano, a minha intenção era que dá rolo de creeper, só. Ai, não. What the fuck, man. Dá-me creeper arriba, não, botão, dá-me creeper, me dá com creeper a borra pente. Ai não, que me deu creeper me morro, tá assim. Ai não. Ai não, ele foi que caque, ó. Será que tu ruim o cabra, já como é cabo, caque. Pode vir? Ah, me deixaram ver fulano com a troco, meu Deus. Isso, a boca não vi. Ai, não. Pato, ou uma cona, ou me dá assim de flena na cabela. Pode, cadê outra coisa dentro? Ai, não. Ponto, mano. Ah, velho, Pato, mas nem botou morrendo, eu teria outra cena de. Assim, não, amigo Karen e amigo Januar, todo rodo aqui, fucking vida, de fã. Te pega, tem que sumir aí, não. Pelo amor. Ei, pô, nem vou criar um tempo, né? Eu me dei um coin pra trás. Ei, me deu uma pergunta. Ai, não. Quem quer comprar dois Mac Combo de Egg Muffin pra 10 forint? Dois Mac Combo de Egg Muffin pra 10 forint. Me deu um cupom. Pato, botei vinho só. Pi, pro agora vira dia no. Puxa, cunho nesse amigo aí do meu. Jimmy, tem arma, me tem um cunho aí. Yo, me tá alto. Me tá fucking alto. Me tá alto. Yo, me tá alto. Não, não sabe, cara. Como um puffer fish, me escreve como se yanga, mas ele me tá alto. Mas depois você vai ter que o papo é meio da alto. Sim. Botou a mídia fucking maba, tu não fucking papelante não, sua. Fucking blood clot, man. Fucking. Oh, mamãe. Quer me gritar, me diz, me tata só. Porque eu sentimental, porque me gritar, me. Pra me orar. Que ele botar aqui na minha vida, caminho da caba, sem vergonha. Oh, que tonto de mim, mano. Shut the fuck up, Itabim, shut the fuck up, Itabim, shut the fuck up. Você não bota pra ver como cliente, né? E, mano, eu vou reinar com comida com esse cliente, não. Fuck him. Stop you,
fucking beam, the fucking beam, you want to come for the damage, the fucking beam. Ai, mi stiamo fatto si da rompere. Da, è da net a oggi. Ti parto di... Fuck off, che di non so, what the fuck? Fatto di tutto il rally in sturbo. E da oggi, a oggi mi dia mai essere un fucking bon. Che chiede per chi? Fatto a dritto, così una allegria del lobby, che ti... Sì, avevo dato un fucking dia fucking bon a trabo oggi, ma se ci casi due scene di tips... Dor fucking. Ah, ma devo infierno darmi come ritardà. Oh, ho detto chi che da dalla battaglia, tutti mi fucking mamma. Cosa? Fuck me. Shit. Oh. Yeah, you're form the fucking bl- I can't do this for you. Krzak! Chill the fuck out, man! Ah, get the rib map! What map of Guillaume? Don't see me, mama! What me map, É, mas nenhum ideia do como me tá vendo, tio. Bota um amigo em fucking papel. É, ei, Luciano, tio. Ai, não salva nada, mano. Ai, coia, tio. My fucking life. I can pick up my fucking life. Aha, sigue para allá, aha, de Kiko. Blue Clap. Pois é, Muritango. Ai no. Ai no, basta de roupa e malo, Yavi. No, Bolsi! Bolsi! Stop, stop, stop! Stop, una bolsa! Ma muore il copilote, no? Ma muore il copilote, no? Perché va molto bolsi? Sì, bravo, no. Ammissione tra un mappa. Ah, ma ti fucking cacca, mi no? Per bocconan, di bocconan! Ma muore il copilote, no? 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 Guarda, le cincolle, bocconan, bell'andra, belle, schico! Yeah, ma hai un underwater house, ma dentro di te? Ma tu con un enchanted sword, mi credo io però. Lugo. Ah, se bella, che mi chiede di cool, dentro che i fiori. Yeah, tutto scusa lì. E pato, guarda, guarda. Guarda, mi capita in me, mi domando per te? The fuck, guarda, non avevo ne botto, che non avevo di un fucking torch, devo scappare punti d'oro, che no. Ok, com base deve ser, mas eu me rodo de novo. Se me levei por Victoria, eu ganho com o Nikon. Não dá.
a bike con una pavo de gym, pero no, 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 Si mi sabo que te quiti delivery ahora que andas single free para cara delivery por la high, ¿no? ¿No? No. ¿Dico? ¿O sea, dico? Porque me da nada, ¿eh? ¿Dico? Digo. Nunca tipo vida me te bajé mismo delivery no comité en estos minutos. Oye, me quiero que me quiero que me quiero. Ay, true, that's true. Nunca tipo vida fucking. Mas eu falei de viagem, mas me assisti 5 delivery, mas me assisti 50 florinhos. Mata, me dá um também. Só com o meu drone, se... É exatamente certo como é que eu abri esse drone. Olá, Kiko. Ouvi? Tá aqui. Tonto, né? Uma moridora de drone, pegando o meu drone, se for uma drone. Eita, droga. Ouvi uma mala, olha. Mi debe llegar más bajo, por también debe tener item metodos. Pues no necesito. La vida vivo, live, in directo, en el fucking YouTube, no te la gasta. Wow, qué guy, qué bella gami, long time ago, fuck this shit, mamá me muri, también mamá te me curta. ¿Cómo que ven, wey? A mí te di, Kerwin. No, yo. Bueno, aquí no ni va como muri. Ahí no ni va como muri. Ya te lo espero. Kerwin, ¿qué de nada? Kerwin, bye. Ah, que gaia que vida da saga, que é que da fuga? Gaia caca. Se é da gaia caca, tá gaia que tem blue screen. Tá forte. Ei, Kerwin! Se preparou pra botar na mapa de outra área, tanto tem modo dentro disso? Quero na dip, mas lagar, mano. Entendeu? Vou ter que ir na... Não botar? Rapaz, vem, vou foda. Vim, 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 vim. Vim começar a pular boa água. Não, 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 não. Mesmo sangue que não. Mesmo que não. Tá me que do nabo algo, mamá bicho. A ver. Vai pegar aqui. Não, não, não. Não, quero. Please. Uma. Fuck. What the fuck? Como é dinâmico aí? Eu também não quero, é irritado. Ah, agora pra quem vou ter que correr na área e me dê palmas no chest, guys! Guys! Não, mas tu ia pra mim, você pode ter. Ah. Toma. Toma, tu me caga, Nandy. E esse aqui não tem nada em mim, diga. Mata, volta com a berra do pique, guys! Toma, tu. Pode me ligar, né? Oh my god, agora me lembra de um vanta que eu recono aqui. Agora, ninguém tem o chat. Quem entra no lugar que vai ali? De quem é o lugar que vai o santo? Agora, quer? Ninguém tá com o que tem rato. Agora, vou aqui. Quem é o foco desse place? Pode babular a água? Não. Cara, segura aí não, acho. Manda mi curva. Di buon! Ma chi è che lo? Oh, raga, si che da guarda, mi che trae mi fuoco in casa, mi che cazzo io masco un ore che ne sta facendo un coglio. Pato, vado, pato? Vado in botto, pato? Sì. Vado, mi usca, me. I'm killing myself. Pato, mi usca, me. Mi vede, ah, ho sei canale. Vado andrando. Sì, mi devo andare andrando in auto. Vediamo che come dico. Io mi devo niente che parlo di questo, sta buono.
Véi, que tá sendo, velho? Yeah, what is he doing, mate? I'm killing myself. Yeah, we must kill myself, hold on again. Hey. I'm still going to be to the round, Jim. I'm going to go to the round. Pato. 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 I'm still going. I'm going. I'm going to go to the round. I'm going to go to the round. I'm going to go. Onde vai o? Estreita bola, estreita bola, rapaz. Lock it home, mano. Lock it home, mano. Don't do it. Que cunho, hein? The fuck was that? Que medo, don't do it. Cara, Alex, tem um view que não. Wara, pra mim é gol. Alex. Wara, pra mim é gol bula. Wara, lagando e condição. Que gravidão. Wara, mano. Que gravidão, tem que cair. Wara. Ai, que irmão, você foi que perdeu, negaciado, dono doido. Ok, doido, doido. Passaram de lugar, né? Vou fazer aqui, onde eu estou, não sei se eu estou. Daí eu mando um beijo no speak pra mim que é da Bibo, sou. Tá, vou de hora que esse USA então. Do a backflip. Olha, eu vou de... Ai, nossa, que guy. Eu acho que eu não dá, né? Agora eu acho que eu não dá, né? Mas o ar não acaba, dengue just. De um cunho, meu. Absolutamente next. Mano, é legal, é que isso cona. Agora, marica, me dá raiva, vou para fauna, né, meu? Vou para dar backflip. Ah, vamos lá. Olha, aqui acaba indo. Aí, não tem. Porque daqui é do W, Luciano. Agora eu vou voar, gente. Vou voar de novo e vamos lá, agora eu esqueci. Vai ser que dia, vai ser que dia. Dá pra ser mesmo, é de verificar, cara. Ah. Shit, eu vou limpar a lâmpada. E um cunho de. Ah, tem bem que eu vou limpar. Me deu de squadra plan. Sei lá. What the fuck? Wow, você deu um fucking. Agora não sube pilha, ei? Che, não sei como vai mandar, fica links, não sei como vai mandar. Sim, mas não sube aqui. Luciano, assim você tem momento. De como ele foi botar chess play fucking Kevin, G? Eu não vou ser de. Que? Eu não vou botar chess play for some reason. Ah, well. Esse é um pouquinho mesmo, permanecer com o ser rodido. My mother, me tira. Oh, então tem que. Se vai, manda aqui, papo. Vai dar um round, tipo. Ai. Não, não vai. Que vai daí que? Ó, vocês estão dentro do mapa? Nossa, esse é pato. Me dá de me dá baile de pato. Me dá chinês, na verdade. Fica aqui, fica escuro, só. Você sabe que tem mapa? Vem, vou ver. Pato, nós estamos indo wrong way. Não sabe que tem mapa, vem. Pato. Pato.
Pato. ¿Qué te pasa? Ya, vamos a inventarlo. Vamos a preparar el palo, Pato. Ya tener aquí. Oh, ok, te tengo un arquero en tal. Ok, te me ha que te son. It's raining, fuck that. No me de mi keep. Nice, yes, okay. Bingo, último. ¿Qué pasa con eso? ¿Qué pasa con eso? ¿Qué Matra más para acá, matra más para acá, vamos a matar. Sí. Sí, sí. Mira, mira, o sea. No voy a bolsar, no voy a bolsar, no voy a bolsar. Ya me sé. Aquí. ¿Lo subí para arriba? Sí, te vamos a generar, Fili. Sí, te vamos a generar. Era para ir de encuño, no, pero de encuño su madre era para ir. Me quedo pensando que merda. Aquí. Puta, de 100, 100. Sí, majera. Hola. Ya. Yeah. No. Tonti trampa, di. Pero vamos a ver. ¿Qué pasó? On the map. The fuck do I? What do I? Then I came from the back. Oh, I'm going to take away. Okay, boy. Vira para trás. Way back. Way. Thank you. I'm going to go. Vamos lá. Arriba esse erro aqui não. Discreto não, discreto não. Yeah. Discreto não. Não, vira. Aí, esse. Ó, botou uma merda. Ah, rodou aí, gag. Tipo, tá tão de camuflagem. De novo. Rodou esse gag. Oh, de low. Você vem com ele botar?
Claro, bueno, van a multi. Sigando Luciano, ¿cómo te compras? ¿Cómo te compras skins? Tu plaga. No, pero me digo ahí, me van a seguir en Minecraft, eso me digo, like, buy in a store, no sé qué tiene. Un fucking creeper de tontimo, mama. Sí, tengo un fucking skeleton 9, fucking... Ven, sube, sube, sube. ¿Me puedo hacer en game eso, no? Ya. Por favor, aquí nada más, ahora me doy cuenta para change skin. ¿Dónde la cagame? O me le hablé tipo un leaf o me hacía, ¿eh? No, pero después de change skin. Vou dar clique no pack como que era, então vou dizer primeiro X ou V com play. Ah, oh, pensei mesmo, me daria me dá e pack de... De qual? De esse é Star Wars Classic. Não, mete sim, eu pego aí. Leon? Eu não saco, me dá bom, eu toco aí. Pensei mesmo. Tem um tempo, você me dará na QT. Vou dar na QT, já. Oh, eu não, tá passando bom assim, né, espera. Pero sigo mismo la fuerza, me dispara un turbo, nada. Qué joder. No le metes todo a ti un tema tan raro. Le se llama de le se llama de Bosch. ¿Dónde? Arriba, no veo. Ahora. Bota arriba, papá. ¿Papá, papá? Oye, mi mamá, no. ¡Mi mamá! Arriba nem casa, vou dar aí um cobblestone maker. Aí, agora aí, tá, cobblestone generator. Instalar ele. Vai que se. Ih, deixa eu ver, bota arriba já. Ó, vou botar banda de cero aqui. Até que eu vou banda de cero aqui. Não sei, não sei que nome é. Eu acho que eu me cagando. Mas foi um boto aqui. Tanto empty map. Shut the fuck up. Bueno, pues no tengo arma, no tengo arma en la bicicleta, pues no tengo arma. Si uno me hace para activar el cobblestone maker, pues yo quiero más empty que con él. Digo que da un Zeno, que te quebré. Quebrei cobblestone MMA, era MMA só. Era MMA só. Bota a bola, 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 especificamente, bota a bola, bota a bola, bota a bola, bota a bola, bota. Call the pedal D and we'll say something. I don't know, this is not like fuck. Not this is not. Ooh, it's an Egyptian mythology miracle in Praga, don't I live? I think I guess he was a man in the Bible. Alright, FaceTime me, no, FaceTime me. Abuelo, marico, no que es. Hey Siri. Usa por fucking teléfono de Siri, esa Siri, no tonto ni nada. Call of Diaz, call the father of the Pelucon. No, Patero Diaz. Patero. Keep going to Patero Diaz. Call Patito Diaz on FaceTime. Ya, un tram. ¿Eh, no me puedo dar?
Ah, pues vamos, estamos enfrente. Para arriba el bloque y palo. Ajá, vira a links. Ajá, a ver, puta un bloque. ¿Cuál bloque está? Abajo, no, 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 abajo, abajo. Tiene ese bloque. Un bloque. Sí, pues tenemos el agresado, donde tengo un bloque de cuatro. Guardame, no, se me viene de rede. Por eco que dice que un par hasta un final. Sí, para tu muerte. Tenemos un caos spawn, ¿eh? Estamos con problema. Que hay que fucking puya allí. Go, go, Power Rangers! Go, go, Power Rangers! E vai dar-lhe costume Power Ranger? Vai dar-lhe costume de Power Ranger? Não, this is the Brawl Human Tour. Ah, promei costume de Freeze de Power Ranger. É claro, é 30. Sim, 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 pensei mesmo. Não, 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 é livre não. Imagina. Vamos passar um tour com a música de Freeze. Vai um Diablo? Sì, uno può parare ora. Che punta? Guarda, ma pone un blocco. A bow, quel buon a bow. Ma da come ne è colto una sine? Ah, puoi rispondere un blocco, è nato, è nato. È nato a me. Dove puta? Butto un blocco per i copi sono arrivano per dopo. Block place tonti mi mamma. Place gaio. Ma dico place di bode, se ne me crede bode copi sono da butte. Sì, ma se che mi dà riparassi di quei packs anche. Tore sono feio, non ti dono gratis. Tore sono che abbiamo un ticket molto decente e un attack charge. Ho fatto un po' di malloc. Bitch. Ma no, ma che Yoda? Oh, wow, vai na minha casa, Zedimi. To use a skin you have selected, you need to unlock the skin pack. Would you like to unlock the skin pack now? Ok. Mi pone un block quando mi dai, eh? Però non ho dato. Potete buttare un block, mine e mai e cover sono qui, e allora potete qui un po' che pickers, che da mine. Però va ahí, però va ahí lo che mi chiede. Quanto chiede su quello? Ah? Cosa che era su quello? Sono bandi di craft, bandi di craft, diciamo. Ci vedi un po' che è, what the fuck, perché era, what the fuck? Posso ma bisa come pone il masto, tu mi caga ma non ti imparo su ship. Fa schifo. Tem um mapa aqui na lounge, não, não sei se tem coisa que eu sei. Vamos ver se tem máscara, vamos ver a conversa. Ó. Toma, né? Ó, que não vou ter coisa. Não botando de coi, que não botando de coi. Eu tô ponto de renda com esse. Hã? Eu tô ponto de renda com o pessoal. É, bora, moleque, bora, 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 bora. Oh, gente. Bora, bora, moleque. Não, me dá mais dinheiro com o amor. Porque vamos lançar a Andrea, se eu quero. Eu vou share play com o Vega. E ainda posso usar o sonho aí, só? Eu vou chamar o Andrés, eu vou pedir lá. Eu vou chamar o Tadjo. Oh, Lorde, meu nome queda para não pôr uma chest na TDG. Vou dar a chest. Vou pegar aqui pra você. Vou pegar aqui, vou pegar aqui.
Você drena um fucking boto e bino. Onda. Tá bom, mapa. Vem cá, Eren aqui. Vai ter cara aqui. MTF. O Chess tá traindo esse mapa. Muito West tá pra trás. Hã? Pra trás, ó. Estreita. Estreita final, estreita no seu. Tem ralar de chance, vamos pra ele. Level beach, home? Não é santo blanco não, santo blanco não. Contigo e Manerex, siga o Manerex. Você é estreito não. Eu não bloqueei lampe, Para, não, não, siga o Manerex. Eu vou, eu vou, eu me crasso em tribo, shit, me lá me crasso em tribo. Hijo de la gran puta madre, wey. Aí tu me ando pra desistir. Mano, eu quero me stop. Você vai me crasso em tribo, por favor, mano. Aí vamos lá. É, mas eu acho que você é squad. Vamos ver. Vou pagar isso. Olha o loser, só. Olha o negro vivo. Onde que eu não tô? Quando passou meu voo. Olha. Para usar uma dose, agora não posso dar um toque no botão. Laga Sara, posso chegar a base back, sabe? Toco. É isso, o fogo aí, Kevin? É, me deu um mapa aqui, né? Me segui em conta. Ah, você deu outro de Karen combinar a coia, então? Você permitiu um outro combinando para get. Anyways, diz lá que a senhora vai usar o leg base. Ei, Karen. Mari. Que você falta? Eu quero me entregar lá, vai ser do mapa de casa. Qual que você tem aí, Nigger? Marica, a mamãe é eu! É, você tem que dar rolê pra papel play, tá bom? Eu quero pôr. Cara, eu não disse que ia dar um hard pra plata e ele disse que ia dar um rolê. Fuck off. Menino filho, me debaia a bola outro. Me debaia a bola outro menino filho, defende. Sim, me dá a minha sorte. Mensagem, menino, eu tenho, eu tenho. Ei, Kevin. Marico, me será assim, algo, Marico? Quero, não sei. Dá, me dê, me dê, me dê, me dê. Ah, vou ter me dar minha sorte? Sim, sim, me dê. Vai, vai, vamos morrer, então. Vai, vai, que quebra. Hã? Vai, que quebra. Tira, se vai. Ei, pera, pera, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Bom, eu uso hoje. Digo, daquela maneira, eu vou ter coi, não? Digo? Passa por aqui que eu passo, ó, me dê da minha sorte. Me conta, Tino. Tino, me conta, Tino. A ver. Que porquê? Vamos ver Kiko? Vamos lá. Me falta palo, merda! Me deu que ver full fucking task sim, o que fucking village up. Você quer que caia com o wood guy? Quer que trust? Mas ele tem specific type of chest, guy? And wood? What the fuck? O wood não tipo useless pra mim, ori. Ilustrator, experimento. Ah, não. Qual que fala, mano? Para que fala, quando eu vou comprar a formada. Tá vendo? Maioria, bora, bora, bora. Ó, tem barriga que eu vou portar um pouco antes. Ah, me deu com o wood que não vai entrar na chest. Toma, eu vou dar o wood pra botão. Oh!
Ma drape un tome o sa? Debe ser que hay que drape un bote, un puto caca. No, me necesito que le guste. Ahora dos, parma. ¿Cómo le carajo te pones aquí? Dime. Tanto maps agora. Fuck you, map. Vai out, vai out. Sim, pelo menos é suficiente. Toma, toma isso aqui. Mitä on vaan, mutta se numero on mitä on vaan. Ei, nyt tuu kina on tätä. Siinä on meidän viisi kertaa. Pari kriisi, probleema, kerran luo. No, ei Ehi, cogliamo il logo trovi con uno smestero, fatto. Chi lo difende? Cogliamo il logo con uno smestero, trovi, fatto. E ti indossi. Il logo con uno smestero, cogliamo. Chico? Il logo. È palo. Ma palo, per Chico, palo per Chico. Fa fucking cacao, con bocchetto, non ti mi mamma. Ah, jungle log. Ah, Non lo so. Non si ricorda un vero. Mi ha fatto 1 6 9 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
fordi jeg stadig kakker ned, og tænker på min videre varme, men det er hold. Dritt. Jimmy, jeg skal bare lige være rive, så... Og jeg ved, at jeg rive, så... Jeg fik det, jeg Mas com o que vem dele para cá? Quem? Pato. Onde é pato aí, Livro? Batendo de costas aqui, galera. Onde é pato? Outro Luciano comigo. Olha a foto. Agora vai a foto. Agora vamos no botão. Oh, achei de um creeper! Xis, difícil pra subir livre. Gente, bota um creeper, cuidado! Vamos botar a pata mal, a mão, olha pra ir, você não tá vendo? Ah, tem inimigo de creeper, velho. Sim, se tem algo com ele, ele vai esquisar que tá duro, você não vai subir só. Tanto me mama! Meu Deus! Não tem nada aqui, Bojo. Nossa, ele foi ali pra cá? É. Legal, hein? Não sei o que é que tá batendo bem. Oh, sai assim? Yeah! Oh, yeah! Oh, yeah, baby! Que louco aí, que louco aí! I like it! Que louco aí! Yeah! Oh, yeah! Marigo, que louco aí! Que design que de novo teve, ele traga aqui na minha casa. Que tá? Olha que design, diz olha que design, mas com ele. Liguei. Me dá pra ver o pato, vai que não tem que conquistar só. Anda, Iron Gold. Põe back. Pato, pendeu, vou dar. Para, me deu. Para o Acariba, é, tem um fireplace que saca uma. Pato! Pô, essa foca é arranhar, me caba, tio. Pera, quando estava com ele, meu velho, com o Ronald, Jesus! Eu queria morrer, cara. Abre cá, cara, como ele vai fazer a base. Au, what the fuck? Ei, Pato, toma no... Calma, vai, toma. Eu vi também que tem nada, eu sei, beleza. Eu vi tirar baita, né? Ei, Pato! Eu. Toma. Vamos lá. Aqui. Hã? Porque me toma. Sai dali, bora. Toma, sai dali, Pato. Bora. E... Não era tu mesmo, não sei se não entende nada. Se for me cona, não sei se é meio interessante. Pode ser. Sim, acho que é jungle, sabe? Acho que é jungle. Olha essa força que eu não sou da rainha, não sou ainda, não sou rainha. Ah. Não sou Mr. Mod. Ei, quem vou com a Bell aqui pra... Bom mama. É aqui, não? Bell. Vou com a Bell aqui. Foi pra mim. Amém. Vai lá. Também. Pedro, onde é pra mim? Já. Não, o René... Ah, meu Deus. A mí no tiene. Oh, monté para mí. No, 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 no.
Oh, dime, te cae el bulo, che. Luciano can die by hard hit. Hey, Legina, what are you doing? But you have a leash? No, I'm not a team, that's again. I'm a team? Who is that? Huh? Who is that? Oh. My God. Let's see, I'm not seeing the map. End of road. Oh, no, no. Never mind. Okay. Ale brud, ale nie ma to full, dude. To musi wpaść sobie w jej gitarze. A drugą mapę, dude. Kwan numer, kwan numer. A drugą mapę, łapie. To musi sobie mapę. Prawie na, to jest diferente numer, gaj. Ej, bo di un mapa di area A, gaj. A mnie non so, a to tutaj po mapę. Oj, to zgadza, kiedy wiem, tak mi było to. Fiu. No! Ei! O primeiro motor, o bicho! Primeiro trove! Não! Primeiro! Eu cago, primeiro! Deprimento? Não! Aqui, vamos quieto! Ah, me tem comendo pra ele partir, what the fuck? Dai, ti comincio un po' parti, ti sei tu. Che jungle so, poi un jungle so ti mi fa che tu hai. Adesso mi stanno bahie, mi stanno bahie. Ah, vado a mare con te? Oh, mi stanno bahie, sei. Cosa, viaggio se mi comincio da links, invece che mi comincio da rex. Sì, però poi un jungle so, per fin, so. Cosa me ne tiene mi nuova che fucking si deve mangiare e è un cacchi? Un mushroom fayam come fate per fucking lì? Vite il kangaroo quasi? Again, bitch. É lá, tipo, vou largar pro cachorro, homem. Vai teleportar. Vê como é que tá falando pra ele aqui, né? Ah, ce mă, că v-am cazat pe acoi ruta asta de băi? Se simte unii cu un ocean, s-a mă să aia mii paheri de lângă, sabe? Mă să hați tu recune că e bărna de oră, ce? No, adică nu se explora un po' otra parte de mapă. Dică doar basically useless. Sii, dar unde este că e talată, o des, va, se gătă, nu-mi pasă, da. Că nu se pasă, da. Dar în bac, da. Mi s-a cum pe e casă, că da-mi paheri de lângă. Eu tô em virada esquerda na uma direita. Dá uma direita. Lay. É bom, vamos começar um World Creative, quando aqui tá tudo bloco existindo. Aqui? Sim.
Se tu no bloqueo de existir. Ey, Wak, lo que hay no se conoce eso. Que no tengo una cosa muri. Yep. Una cosa muri. Hindi kaya sa bossy straight kina ang boss tayo, John. Masi ka pa sa dory eh. Fate mo ngayon. Ay, ba, mi bossy. Follow me, follow me. May da parbandi ba din yung otro map, so? Ah, mi. Sige, bilis. Tinga, may kakao. Pami, joga na din direksyon. G, mas nunca não passa aqui na hora. Mas nunca não passa aqui na hora de minha jungle. Foi importante porque foi para ir para trás, não foi? Foi algo de para trás, não entendeu? E então não foi me fucking pedir meu bobete. Foca. Subi Lolo aqui, ó. Mas eu vou um folha mapa aí, não sei se descobri ainda. Se meu mapa me deu uma bomba. Ei, pergunta, Pato, tour jungle da Vanilla Map? Eu já disse. Lembra, vou ter um party block de. De. Quando vi un drama in ambulanza faccio rimanere inizio. No, io assisto all shit, io skip boy. Se è finito, si può dire. E andò, metto off, fatto metto off, c'è un amico, c'è l'unico max. Ok. Sai che sei che mi... Tinha subindo full outro riffing ali. Era, já não era, vou acabar com a amiga base que é outro, vou perder o poder. Sim, mas agora me deveria um surprise quarto assim, não? Vou ter que ir, mas ah, me ter que ir, não me ter que ir na lata. Oh, mas ah, é que está na lata. Agora hall ass, vou ter que ir out of nowhere, um dream pela bim de lante, não tem um bote pra indicar me tonte, irmão. Deixa um dream pela bim. Aham, uma bolha tonte. Uma bule, badale, ó, meu dedo, todo mundo, você queira manter essa buffer da minha. A perder de... Ameaçado, eu deixo lá. Agora uma bule dentro. Por que eu vou perder essa buffer? E badai um? Não. Ela com o Nelson tá baide, me dá maneira, what the fuck? Me dá maneira, ok. Mas aparentemente um subwoofer, basta, é subwoofer com baide. Me dá maneira, basta, mas baide contra lá outra coisa. Aham, des... não tem base nada. Mas é bem tonto, lá que eu me corre contra lá, me uai, não que eu tô contra lá, tu que eu tô mostrar bom. Pero nada isso, me dá mais nem. Pé, não vou de algo, menos aqui que tá. Either way, a mim tu mané meio de ponha, me dá mais nem great. A mim que eu. Era, me dá mais nem, mas isso aqui dia passa, seguindo dia assim, né, me dá com um nega. Consente, ela vem back, mira, mira, oh! Tangue Deus! É, te enviado, seu marido. De, qual é o contame? De, mira, mira, great, no caso, não tem onde ela caiu aí. This looks familiar, doesn't it, Bolsi? Não. Não. Cuidado até. Tem esse elétrico levando full outro bando ali, isso é um lugar que eu nunca não vou subir. Hello, hello, DP. The DNs on the market coordinates on the market in front. The finest of my ass. Yeah, it sounds like it's a village, though. Yeah, it's a village, I had jungle. Olha o mapa.
Uy, mami, ganas de estar, man. O boto pendeu. Au. Au. De mapa de... O que que é isso? Tem um visual, vaga. Aí, você vai trazer a crafting table e mostrar um mapa de que dentro, não? Eu não sei. Bana yine dönem mi mapa bodis? Empty map. Yep. Ah, sono in 0, sono in 0.4? Sì. Sì. Che come dico? Sono dentro me ne ha un volt chiquito. Però meno di un paper, da un meno di un paper. Sì, no. Ma io perché lo hanno? Tu vota. Tu va vai. La mani vai per il leo. Lo sigui stret? Vira bim back, vira bim back. Vira bem back, me teria ah, guardando o bo, vira bem back. Vira bem back, tu se era tão sem mano. Para que level me saque, né? Sei da full max cava. No. 4 di 4, sa che falta. Mas. Okay. Vado in quella table che back. Oh, non so, baita. Ok. No, no, ma è un soluziano, è un soluziano. Large. Yeah. È bella gamma. No, non è che non è che. Vai, vai. Dá-lhe mesmo, que eu também rodeio. É coisa que eu me deixo, me mapa por tudo. Ai, que chuta tem um ali! Carrete. Bacon nem me pega em baixo, né? Onde tá? Onde botar? Onde botar? Dá de jeito. Bacon nem sei. Pá, me costa nem, nada nem. Que? É table. É table. Toma. Bonino. Cheater, lads, I don't do it away with the car before you. Ay! Si, quiere una me pese, quiere una con mi mamá. Se va a pino. Toma. Jangan bikin barang ibarat mel. Satu spot. Hah? Bikin ibarat mel. Bahu deh. Itu tak apa ino? Satu spot. Ya. Kita cuba tak apa ino kalau misal. Nah? No no no. Okay. Mau kau nesti tu sih, awal tu nak. Ma che sa che vino? Bitch! Dai, Matteo! Non mi dico che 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 non mi dico che
nanoska. Esta parte no tiene nanoska. Sabes que me están aquí por un pito pido. Ay, un genio de un Enderman. Ah, no. Ay, no puedo ir. Ay, no puedo clase, ¿no? Pura, Jimmy, que truí, pero que tu pai, faça você. Ai, que download, ai não. Ei, qual é o table? Qual é o table? Não. Bora, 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 eu quero qual é o table. Mata. Ai, que tá ali no meu. Oh, fuck. Oi. Traga um mapa mesmo aqui com ele, professor. Mapa. Lia, tita, põe em. Sim, nós só traga um mapa. Nós só põe. Não, nós traga um mapa de meio lugar. Deixa eu colocar um. Hã? Mas eu trago o mapa de mesmo lugar, porque não assim eu trago o mapa. É mesmo. Quando eu estava onde assim eu trago o mapa. É interessante. Ei, quando é que é o mapa? Quando é que é o mapa? Quem tem nele, Luciano? Não, meu Deus, eu não tenho que tomar, mano. Ih, que tem verde, tem que usar por aí. Ei, droga o mapa novo. Droga o mapa novo, Luciano, pato. Hã? Drop mapa para nós. Não. Oh. É, dá-me papel, dá-me. My life. Quem tem papel? Quem tem papel? Eu não tenho papel. Quem tem papel? Oh, no, the beast! Hello. Papel. A mim não. Me falta papel. Dois papéis ali. Ó. Ei, me cachou o bullet, ele atacar com ele. Errou, deixa eu ver isso ali. Ó. Entrou na mão. Já não. Vamos atrás. Sim, bro, esse pipa. Bora, com coelho, eu tenho que entrar em mim aqui. Espera para o papel também, aumenta o outro. Eu vou fazer para o meu, André, já vou tocar. Como é que está? Como é que está o Zebrão? Ai, está. Tá, onde o meu irmão nos vai estar? Se não estou para o caminho de João. Vai bombar, então. Uau, Bruno, como é que vai? Não sei o que. Ei, vamos, põe que já foi me botou. Lindo, né, quando? Ok, vamos. Ei, cara, eu tô pendendo, ele tem me cansado. Mas para me compar. Me diga um passo, me diga um passo. Ah, mas pera aí. Nada bom. O que tá só ali? O menino tá vendo o bolo de cidade. Você vai bom perder o carro. Ó, bom mapa. Gee, what is this? Eu tava ali dois mapas com um code. Ali três mapas com um code. Ih! E vida que era um, não foi vida pra ali também. Bolsa de dentro, bolsa de dentro. Tomara! Mulher do Fé, eu de dois mapas. Três mapas com um minco. Vamos morrer, vamos morrer. Ele ia na média. Isso foi me quando eu vim em casa. Fox e shit. Por mim mesmo, vamos morrer também, eu vi esse vídeo, foi. Deve ter vindo, ficou boa. Deve ter vindo, vamos chegar aqui, tá? Ele ia na média, ele ia na média, mas ele com cero. Bande na mata, dá-te na mata, você vai parar. Ande bem em casa. Ele é cero, completo, completo. Eu sou um cero, mas nem a bala assim, não. Bacou, vídeo pra mim, vídeo quando? É, vai, Luciano, bela gangue, bora, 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 me que te acaba. Coloca um fento, pendeu, só. Ei, você aqui tá perto de mim, cachorro, vem comigo não, na home base.
LOL? É. Não vai dar nada de bom, né? Vídeo cômico, tá? Pra ver o que valeu. Ele é fucking... Tato! Yeah, vídeo com a minha avó. Não vai mal deu, Diego. Luciano baila gama. Ué, que pizza que era bem dado, bro. Não sabe no mapa. No, no, para, para, mostrame una un nota atrás de mapa. Ahí te quiero con el cubo. No, vaina una nota atrás de mapa, una nota atrás de mapa. Ah, para. Qué feliz. Ena mata tu mami di mapa tu? Awal awal net tuan net ni net ni pita cikit tu, ha? Net tu kita kemana tu bela ni tu? Epo me? Me está dando balde de manera. Ah, lo sigo. Esto ya era barato, barato. No me entiendo que como me tiene que jugar a morar. Me puedo quitar. Sí. Yo voy a parar aquí, por favor. Mira, Javi, si no. Dame. No, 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 tem que ir, sim, tem que ir. Mano, ele vai matar o Bear ali, certo? Ele vai matar? Sim, sim.